Você foi preparador do Ayrton Senna. É. Preparador físico e mental também. Né? É, o, o Até trabalho. onde o seu trabalho de inteligência emocional também influiu naquela vontade do Ayrton de vencer. E que venceu, né? Veja bem, a vontade de vencer é uma coisa particular dele. Mas as condições para vencer, sem dúvida nenhuma, ele adquiriu, porque eu não fiz nada para ele. Eu só falava, mas ele nasceu com um dom, sabe, Rui? O dom do fazer. Eu falava para ele, aí olha cinco letrinhas mágicas. F A Z E R. Falava assim, fazer. E ele fazia tudo o que eu pedia. Era algo inenarrável. E ali naquela luta árdua, na pista de atletismo que iniciou-se no Clube Pinheiros, porque eu não tinha como atendê-lo. Então eu o atendi junto com atletas que eu treinava no Clube Pinheiros de tênis. Ele ia lá, sentava na calçadinha dele, que hoje chama Calçada do Ayrton, e esperava às vezes quase uma hora para eu pôr dentro do clube, porque ele não era sócio, ele não era conhecido. Então cada dia eu tinha que chegar com um diretor, diretor de tênis, diretor do basquete, diretor de natação, até diretor lá do alterofilismo, assina aqui para mim, porque esse cara é muito bom, vai ser campeão, para pôr Aí para dentro. Toda tarde ele ia lá. Depois ficamos no centro é, olímpico de treinamento. E aí um dia meu filho Nuno, a gente ouviu os filhos. Falou, pai, leva o Ailton para o CPUSP. Aqui ele detesta, eu já reparei. Todo dia que vem um, um jornalista, ele fala: acabou o treino. Ele via lá em cima chegar uma equipe de jornalistas, ele virava para mim e falou: Nuno, encerrou, acabou. Danou-se tudo. Ele detestava o jornalismo, que só falava mal dele. E nunca fazia uma entrevista assim boa, só fazendo coisas negativas para vender. Entendeu? É coisa terrível. Ele tinha. É, era para ele uma verdadeira tortura aparecer. Aí eu fui treinar no CPUSP, que é o Centro de Prática Esportiva da USP. Depois, estudava na Faculdade de Engenharia e ainda dava 44 horas por semana de Educação Física. E sempre com seus métodos E com próprios. entusiasmo. É. E veemente. E, e para mim, era minha paixão, era meu amor. É esse trabalho com o corpo onde através do corpo você busca desenvolver esse corpo mental, esse corpo emocional, esse corpo espiritual e o Ayrton não foi diferente. ele está naquela luta, naquela guerra querendo baixar tempo, querendo fazer melhor, aprendeu da oitava, que é um giro que você puxa aqui minha cabeça está lá embaixo aí você puxa aqui, vira aqui assim aí sai lá em cima da barra a oitava o dia que ele deu a oitava, ele virou um semideus. Uma coisa incrível. O efeito. Toca a tua mente. Porque você, quando muda o corpo, aquele cara fraco, franzino, raquítico. Que o convidado de hoje, que é o professor Nuno Cobra, ele é pós-graduado em Educação Física pela Universidade de São Paulo, respeitado mundialmente por suas realizações no decorrer de mais de 50 anos de trabalho. Pioneirismo e sucesso. Relembrando também que o Nuno Cobra foi preparador físico e mental de grandes atletas. E aqui eu cito como o ícone desses grandes atletas o nosso querido e saudoso Ayrton Senna. Como é bom a gente conversar com gente que sabe e faz acontecer. É o que hoje nós estamos aqui fazendo com Nuno Cobra. Ele realizou também eh, trabalhos com menores abandonados, excepcionais, carentes, jovens infratores e presidiários. E o Nuno foi o primeiro a tratar de conceitos que a psicologia moderna coloca no centro dos seus estudos como a inteligência ocupacional ou emocional, mais ainda profundamente. Como é bom a gente conversar com o Nuno Cobra, o Nuno que é professor pós-graduado em educação física e, acima de tudo, é o autor da famosa eh, No Método Nuno Cobra, sobre o qual nós vamos começar a falar agora. Começando perguntando para você, Nuno, existe cérebro burro? O cérebro burro, uma expressão que eu criei para chocar, porque a inteligência está no cérebro, não é? Mas, realmente, eu, eu, eu me dei conta ao longo desse trajeto, é? Né, porque agora, afinal de contas, o ano passado, fez 56 anos que eu estou nessa estrada. Eu me dei conta de que, pela inteligência, você não resolve nada. O homem não é um animal racional, infelizmente. O homem é um animal emocional. Então, aquela emoção que ele cria é que ele dá ordens para o seu cérebro. Dentro dessa emoção é que o cérebro vai agir. E ele não faz nada para ajudar a gente. Infelizmente, o nosso cérebro é completamente burro. Por quê? Porque ele não nos ajuda em nada é um burrão. Ele podia ajudar a gente, mas não ajuda. Em contrapartida, ele é de um poder inenarrável. Ele tem uma força inquestionável, um poder absurdo. Tudo que você pensar, ele faz. Mas como nós tivemos naquele período de formação, quando criança, que eu prefiro chamar de deformação, onde os pais, é, intensadamente, Acabo com os filhos, porque o filho chega com o boletim de casa, tem oito notas azuis, seis em matemática, nove em geografia, oito em português. Olha quantas chance para o pai jogar o filho para cima, mas ele não joga, porque ele podia chegar e falar, filho, seis em matemática, mas tinha que ser com emoção, nossa, seis em matemática, caramba, você é demais, puxa, eu nunca tirei essa nota, filho. Porque, na emoção, o cérebro marca adrenalina, epinefrina, que vai deixar marcado no cerne da alma que ele é um cara incrível, e ele vai ser um vencedor. Infelizmente, o pai tem tanta chance de falar coisa boa, ele vai ver uma nota vermelha. Filho, não estou entendendo, você tem uma nota vermelha, mas, pô, você não faz nada? Você que falou que você não trabalha? E além de tudo, além de, de, de vagabundo, é burro. Porque não é possível. Como é que você tira vermelho nessa nota que é tão fácil? Aí arrasa mais ainda o filho. A nota é fácil, então eu sou burro mesmo. Você vê quanto que eu me esforço, filho. Eu saio de casa cedo, chego de noite morto. Só para quê? Para fazer você virar gente. Mas gente você não vai ficar nunca. Porque eu nunca vi. E aí vem. Você dorme até tarde, você é vagabundo, você não faz as coisas. Eu nunca vi dormir tanto. Que vagabundagem. Não estuda. Aí ele fica desse tamanho. Ele joga... Então nessa época foi plantada a negação da vida. Foi plantada a dúvida. Foi tirada aquela coragem que você nasce com ela. Porque você. É um vencedor, dado por Deus. Escolha esse Deus que você entende, o universo, o Deus, a religião, sei lá. Mas Deus te deu isso desde o seu nascimento. Mas foi tirado por uma sociedade extremamente castradora, que violenta a pessoa. Então você sempre pensa coisa ruim sobre você. E aí o cérebro burro vai fazer todas aquelas coisas e vai acabar com você. Você vai ficar acanhado, você vai ficar inseguro, sem confiança, você passa a não acreditar em você, porque o cérebro faz tudo que você falar. Infelizmente, é, você faz uma coisa errada, você fala, puxa, outra vez eu errei, mas por quê? Mas comigo é sempre assim, eu erro sempre. Aí o cérebro fala assim, bom, então o certo é o erro, né? o certo é errar. Mas se você falasse assim, não, como errou? Olha lá, comigo é tudo dá certo. Vai dar certo. Eu sou o testemunho de que aqui o universo não fala não. Não é pedir para o universo, é se concentrar que você chega lá, que você faz. Eu não nasci num berço de ouro, uma família que lutava. Minha mãe era professora. Meu pai era um economista que saía do Rio Pardo, não tinha função. Foi tudo muito pobre, muito difícil. Mas eu achava que, que eu ia conseguir, que eu ia, sabe? Aquela coisa, aquela coisa. Eu sou uma, uma prova irrecusável do poder do pensamento positivo Isso. que você consegue. O Aito foi igual. Todos os meus alunos foram, a partir do momento que, através do corpo, eles se deram conta. Do que eles podiam fazer com o braço, com a força, dando uma oitava, mudando o seu coração, a sua circulação, a sua ventilação pulmonar. O cara vai lá, dá 10 voltas na pista, leva 40 minutos. Aí ele vai lá, leva 38, 35, 32, 28. Aí eu lembro quando o Ayrton deu e quebrou a barreira dos 20, fez em 1957. Gente, como ele ficou achando, sabe? Achando, como os caras modernos falam hoje. Ficou se achando, nossa. E é uma coisa que não é de falar. É uma coisa que a pessoa sente. Porque não adianta você chegar e falar, você tem que ficar seguro. Mas caramba, você tem que ter mais confiança. Que nem uma terapia, você tem que acreditar em você, você tem que ser positivo, porque saber de cabeça é não saber nada. Agora, lá no meu método, você vai vivenciar com o teu corpo uma realidade concreta de conquista. Foi o que o Ayrton fez então o que eu fiz para ele não fiz nada eu só fiz aí vamos lá olha aí oitava é assim faz assim fazer fazer é isso. aí ele se transforma quando transforma o corpo transforma a cabeça transforma a emoção transforma o espírito transforma tudo